cheio de vida cortaram, e os frutos que ela produzia se acabaram. E chega alguém e diz: acabou a história aqui. Mas ainda bem que a resposta vem do céu, e a última palavra quem determina ainda é Deus. Alguém diz: só restou raiz, mas Deus diz: tem vida aí, e eu vou restituir. As águas nos teriam submergido e a corrente teria passado sobre nós. Então as águas impetuosas teriam passado sobre nós. Abençoado seja o Senhor que não nos entregou como presa para os seus dentes. Escapamos como pássaro do laço do passarinho. O laço quebrou e nós escapamos. Nosso socorro está no meio do Senhor que fez os céus e a terra. Eu quero dizer aos irmãos, se não fosse o Senhor, a misericórdia de Deus nas nossas vidas, a gente não estava aqui, porque nós escapamos do laço do passarinho. O inimigo tem raiva de nós, porque adoramos, exaltamos a Deus, temos um chamado, somos escolhidos. O inimigo faz de tudo para tirar, nos atentar, para nos tirar nossa paz, mas temos que vigiar, orar cada dia e procurar ter mais intimidade com Deus, que a luta não é fácil. A gente vive uma batalha espiritual muito grande, mas aquele que está em Deus vai vencer, em nome de Jesus. Eu agradeço pela oportunidade.